Rapaz, o que é isso no céu? E aí, galera? Interessante, olha. Primeira vez que eu tô vendo isso, hein? Minha nossa. E será isso mesmo? Olha aí, galera. O que vocês acham que é isso no céu? Ó. As estrelas aí, ó. E ele aqui, ó. Minha nossa. O que é isso? Ele vai pra cada estrelinha. Negócio interessante, hein? Rapaz, nunca tinha visto. Já passou da estrelinha, ó. Sei lá, o clarão aí caindo no céu. Porra de outro mundo, hein? Olha a estrela lá, ó. E ele lá, tá mais apagado, né? Ele vinha mais claro, né? Tá mais apagado agora, mas tá mais claro. Olha a estrela lá. Já passou da estrela em muita. Passou foi muita estrela. Até tá aquela outra mais pequenininha. Tá passando dela também. Interessante, viu? Ela tá lá em cima, a estrela aqui embaixo.